Com alto volume da chuva, o córrego Taquaral transbordou. A Avenida Gabriel Henrique de Araújo, no Goiânia Viva, virou extensão do córrego. O ônibus está parado. Na Chácara São Joaquim, as ruas que não têm asfalto foram tomadas por buracos e muita lama por conta da forte enxurrada. Toma meu carro lá, a situação que está. Virou um rio aqui, ó. No Jardim Europa, a Rua Verdi também não escapou da água acumulada. A equipe da madrugada está passando pelas ruas de Goiânia e também da região metropolitana para acompanhar os estragos causados pela chuva. E aqui no cruzamento da T8 com a T1, a gente acompanha a falta de energia. Né? A gente vê que tem uma equipe da Equatorial bem ali trabalhando durante a madrugada, de acordo com os prestadores de serviço, né, da Equatorial. Ali seria um serviço de manutenção. Mas a situação em toda a cidade é complicada. Vários bairros que foram atingidos pela chuva estão sem energia, assim como aqui nesse cruzamento da T8 com a T1. No Jardim Mirabel, a água cobriu várias ruas do bairro e invadiu várias casas. O viaduto da Avenida H, mais uma vez, foi tomado pela água. Motoristas tentaram resgatar os carros que estavam estacionados. E a chuva afetou até o atendimento, gente, da central de flagrantes aqui de Goiânia. De acordo com as informações que foram repassadas para a nossa equipe, um transformador aqui que fica no complexo das delegacias especializadas, que fica ao lado da central de flagrantes, ele teria estourado durante a forte chuva de ontem, por volta ali das 10, 11 horas da noite. E com isso, agora, o complexo e também a central de flagrantes estão funcionando com meia fase de energia. Os servidores entraram em contato com a Equatorial de acordo com as informações que foram repassadas para a equipe da madrugada, e não há uma previsão dessa troca. Então, por enquanto, os atendimentos que deveriam ser registrados aqui, os flagrantes, tiveram que ser realocados para o primeiro distrito policial aqui da capital, que fica ali próximo à região da 44, no centro de Goiânia. E até mesmo vítimas, né, os policiais que vêm, até mesmo com os suspeitos que são presos em flagrantes, todos estão sendo levados para lá. Até mesmo uma equipe aqui da central de flagrantes e também da delegacia de atendimento especializado à mulher que fazem plantão aqui, tiveram que ir para o primeiro DP para poder fazer todo esse procedimento e registrar as ocorrências. Moradores de Trindade também ficaram assustados com a chuva. No centro da cidade, os carros se arriscavam para passar no meio da enxurrada. No Jardim Imperial, casas alagadas. A água não para de entrar, está entrando água sem parar. No Parque Lara Guimarães, o motorista ficou assustado com a quantidade de água e desistiu de passar pelo local. Nem vi a rua de jeito. Aí, que loucura. Olha lá. Uma noite marcada por um temporal que deixou estragos por toda a parte.